A família Adams, em seu espírito, carrega a graça de uma normalização da esquisitice. Nesse processo constante de transformar o evidente estranho em algo normal, passa-se por várias quebras de expectativas. E daí vem o humor. O diretor Barry Sonnenfeld realmente entendeu esse espírito. Com seu teor televisivo e boa impregnação de pequenas piadas ao longo da história, no entanto, em sua objetividade ao tratar de maneira esquizofrênica a família icônica, ele escancara a dialética com o normal e fica refém da iconização para tratar o drama. Quando o aspecto festivo do Natal é a primeira cena que reflete a realidade do filme, especialmente com o coral cantando músicas natalinas na rua, instigando emotividade da data que pode transformar famílias. O efeito da câmera misteriosamente se desagrega dos cantantes, movimentando-se para mostrar um terraço de uma casa com a família Adams. Já se suspende o ponto aterrorizante ao mostrar a família desse jeito, um terror para quebrar a convenção natalina, mas que logo é visto como amigável pela entrada dos créditos com a trilha sonora de Mark Shaiman. Partindo disso, a estranheza invoca-se apenas em mostrar um caldeirão da vovó bruxa e uma risada macabra dos Adams diante do coral. Estabelece-se aí a relação da família acima dessas naturalizações da sociedade. Que eles são diferentes e o mundo deles é diferente. Com um lar ao lado do cemitério, um carro de décadas atrás, um mordomo que parece o Frankenstein e uma mansão viva em sua maneira de receber visitantes, desde do portão à comida servida na mesa. Cada descrição da casa é física e acontece em ação com os personagens. É como se fosse um telefilme onde há muita necessidade de entregar um tapete de um urso polar que morde pernas e uma biblioteca com títulos que indicam mais que uma leitura passiva. Não é à toa que o primeiro visitante colocado na trama seja o advogado da família, teoricamente acostumado com a casa, mas sempre tropeçando ou explorando algo novo. A Família Adams é um filme baseado nos personagens de desenho animado criado pelo cartunista Charles Adams.
e na série de TV que foi ao ar em 1964, produzida por David Levy. O filme A Família Addams, dirigido pelo ex-diretor de fotografia Barry Sonnenfeld, em sua estreia na direção de um longa-metragem. O filme é estrelado por Angelica Houston, que foi indicada ao Globo de Ouro por sua atuação interpretando Morticia Addams, Raul Julia interpretando Gomes Addams e o Christopher Lloyd interpretando Fester Addams. O filme se destacou por sua produção turbulenta, originalmente desenvolvido na Orion. O filme ultrapassou o orçamento de 5 milhões de dólares, devido a constantes reescritas do roteiro durante as filmagens, problemas de saúde das pessoas envolvidas nas filmagens e uma filmagem geral estressante para o próprio Barry Sonnenberg, que causou vários atrasos na produção do filme. O aumento nos custos de produção do orçamento de 25 milhões de dólares pulou para 30 milhões de dólares, levou a Orion com dificuldades financeiras e com medo de outro fracasso de um filme que teve um grande orçamento. A Orion vendeu os direitos do filme para a Paramount Pictures, que completou o filme e cuidou da distribuição em vendas do filme em VHS, enquanto a Orion distribuiu o filme internacionalmente através da Columbia Pictures. O filme foi um sucesso comercial, recuperando quase 7 vezes seus custos de produção. Foi seguido por uma sequência que foi produzido 2 anos depois, A Família Addams 2. Scott Rubin, um executivo de desenvolvimento da 20th Century Fox, apresentou ao estúdio uma adaptação dos desenhos animados da Família Addams de Charles Addams. E o estúdio concordou com entusiasmo que os desenhos dariam um bom filme e decidiu comprar os direitos. No entanto, a 20th Century Fox acabou não produzindo o filme, já que a Orion Pictures, que detinha os direitos do filme para a Família Addams, não venderia a propriedade, pois planejava produzir uma série de TV reiniciada. Outros direitos de propriedade cruciais pertenciam à viúva de Charles Addams. Outra dificuldade em produzir o filme foi a relativa obscuridade da série de TV A Família Addams de 1964, em comparação com a série mais conhecida, devido à distribuição, os The Monsters. A produção finalmente avançou quando a viúva do Charles Addams vendeu os direitos restantes para a Orion, que colocou o filme em produção com a produção de Scott Rubin. Tim Burton e o Terry Gilliam foram abordados para dirigir o filme, mas ambos recusaram. Depois que Tim Burton desistiu de dirigir o filme A Família Addams, porque estava ocupado filmando o filme Batman: O Retorno, a sequência do filme Batman, lançada em 1989. Na época, Barry Sonnenfeld assumiu o cargo. De acordo com Barry Sonnenfeld, Terry Gilliam também foi oferecido para dirigir o filme, mas ele recusou. A Família Addams foi o primeiro trabalho de direção depois de trabalhar anteriormente como diretor de fotografia para vários filmes importantes. Barry Sonnenfeld experimentou muito estresse durante as filmagens. A maior parte do filme foi filmada no estúdio de Hollywood, o Center Studios em Los Angeles, o mesmo estúdio onde a série de TV original
da família Addams foi produzida. Nos últimos 3 meses de produção do filme, o diretor de fotografia Owen Hesman saiu e foi substituído por Gail Tartersall. As filmagens foram retomadas, mas em poucas semanas, Gail Tartersall foi levado às pressas para o hospital, interrompendo a produção enquanto Barry Sonnenfeld assumia a cinematografia ao mesmo tempo em que dirigia o filme. Mais atrasos ocorreram quando um vaso sanguíneo no olho do ator Raul Julia estourou, levando a produção a filmar em torno de Raul Julia até que ele se recuperasse, e a esposa de Barry Sonnenfeld adoeceu, interrompendo a produção mais uma vez. Após a estreia do filme, as crianças frequentemente reconheciam Raul Julia como Gomes Addams em público, o que, segundo ele, sempre trazia um sonho ao seu rosto. Raul Julia afirmou que o personagem Gomes Addams era de longe o seu papel favorito, e sua família disse que esse reconhecimento foi especialmente significativo para ele nos últimos finais da sua vida, porque ele adorava atuar para crianças e fazê-las felizes sempre que surgia a oportunidade. O exterior da casa da família Addams foi construída por $100 mil.